seja mais uma vez muito bem-vindo ao meu canal. Este foi o meu cover, a minha versão do Plugin Baby dos Muse. E tentei recriar no início o efeito que o Matt Bellamy usa. Ele usa o Fuzz Factory da Zivex. Eu, infelizmente, ainda não tenho esse pedal da Zivex. Tenho outros dois clones da Zivex. Tenho o Super Ardon e o Woolly Mammoth. Tentei recriar isso com um pedal de delay, pá, fazendo uma espécie de noise machine. Utilizei o Arlen Benton Digital Delay, que é curioso que é um pedal que não é bem digital, ou melhor, ele é digital porque contém lá um chip que transforma, que faz o pedal ser digital, mas ele é meio que analógico, de repetição para repetição, ele vai deixando o som cada vez mais dark. A guitarra que usei, Epiphone Nighthawk, para mim a derradeira Les Paul, pá, não sei que não é uma Les Paul, mas a nível de corpo, pá, é mais ou menos idêntica. E para mim é derradeira, e digo isto porque é super confortável, é muito mais versátil que uma Les Paul normal. É quase como se uma Ibanez e uma Les Paul tivessem um filho. A nível de braço, então, faz muito lembrar Ibanez. Se tivessem um filho, seria isto. Para a distorção, usei o Mower, o Black Secret, que é um clone do Rat, do clássico do Rat. Para aquele efeito, pá, que usei no meio da música, tipo som limpo, usei um pedal da Behringer, o Ultra Shifter. Creio que é o clone do Boss PH5. Acho eu, não tenho a certeza, mas acho que é o PH5. Desta vez não usei a Cub, usei a Ironheart de 60 watts. Mas a grande novidade está aqui na minha coluna, uma coluna 412 com 7080. É a minha nova coluna, vai aparecer aqui em alguns filmes, vai também ser usada ao vivo. Tem um som um pouco diferente das outras colunas que tem, né? Tem colunas com Greenback e com Vintage 30. Esta aqui acaba por ter um som um pouco diferente. Está aqui. Espero que tenham gostado. Pá, se gostaram, dêem ao gosto. Se não gostaram, dêem ao não gosto. Partilhem. Pá, deixem aqui o comentário. Deixem aqui a vossa opinião. É importante para mim saber se gostaram. Dêem dicas para melhorar os meus filmes. Pá, se quiserem que eu faça algum filme sobre guitarras, a falar de guitarras, construção, de pedais, de efeitos, reviews, pá, estejam à vontade. Digam sem problema nenhum. É tudo. Espero que tenham gostado. Subscrevam o meu canal, não custa nada. Até à próxima.